Padre Gunther, meu querido, você sabe do carinho que nós temos por você, não só eu como a Ângela. Eu me emociono para falar do senhor. Você sabe que nós amamos você. E todas as vezes me entristece muito saber que você vai embora. Mas eu te digo que você não vai, você vai ficar conosco, porque nós amamos você. Nós queríamos muito que você pudesse voltar novamente a Porto Alegre e fazer aquele trabalho excelente que você fez lá. Me arranjou uma demanda, porque várias pessoas vieram querendo formação de pastoral carcerária a partir daquela missa que nós fizemos naquele domingo. Você lembra que nós fomos naquela trilha, depois da missa fomos naquela trilha, você me arranjou aquela trilha no domingo ao meio-dia, né? Que foi muito duro para mim acompanhar você dentro daquele mato lá. Mas, padre, o senhor sabe que mora no nosso coração. Eu me emociono realmente, profundamente, em falar do senhor. E espero que o senhor tenha um tempo ainda para voltar a Porto Alegre.